Tchau, missão. Pelo menos que eu estou indo para vocês naturais que eu vou receber. Pelo menos. No, é até lá. Vinha, viu, três. Pode. Bota com a onda surda. Vocês encontram a onda surda, gente. Laga. Agora, não consigo se laga. Teleportes! Tadira, e a Marco, nesmo de despedir. Shoot out the like. Like.